Bora, galera, mais um vídeo motopeça chique. Eu fiz um vídeo, não saiu muito bom, eu acho. Parece que fiz um vídeo dali, mas tava pegando mais só minhas costas, não tava mostrando o motor que eu tava desmontando, que é esse motor aqui. Bom, galera, esse motorzinho eu tô fazendo ele todinho, né? Troquei a biela. Entendeu? Biela é eu mesmo que troco essa biela aqui. Os caras mandam pra retífica, mas eu mesmo que faço meus trampos. Aí eu fiz desmontando ele. Aí apareceu mais algumas coisinhas. Aqui é a caixa de marcha. O que aconteceu? Usou o pistão, eu mostrei pra vocês. Aconteceu aquela colisãozinha. E nesse motor dele aqui, galera, a moto dele tá com barulho estranho. Quando anda, ele diz que faz um roncado, roncando, quando põe a terceira. É esse desgaste aí, ó, da engrenagem, tá vendo? Entendeu? Esse desgaste, ela tem nela inteira, esse desgaste na terceira marcha. Então vai ter que trocar. Tudo Honda, já tá aqui já. Tudo Honda. Tô só esperando o rolamento chegar. Eu comprei uma empresa ali. E é isso aí. Vamos fechar o bicho. Não vou fazer o vídeo fechando porque eu trabalho sozinho. Aí fica muito ruim pra mim. Aí não vai dar nem pra explicar nada. É que o bicho fica ali e eu fico de costas. Aí é ruim. É bom ter uma pessoa aqui pra ensinar, pra mostrar pra quem não sabe montar o motor, passar um passo a passo como é que monta, né? Mas infelizmente não vai dar pra me mostrar montando. Montei, queria montar desmontando, mas só que saiu meio ruim. Mas deu pra ver mais ou menos. Mas infelizmente não saiu muito bem. Vou pegar aqui o pistão. Esse aqui foi o pistãozinho que zoou, né? Quebrou, tava batendo saia, zoou a biela. Fiz assentamento de válvula no cabeçote, fiz toda a limpeza. No bloco também do motor. Essa limpeza quem faz é eu. Troca de biela quem faz é eu. Todos esses trampos quem faz sou eu mesmo. Isso aí novamente a galerinha aí, o povo que gosta de como é que fala, de não gosta assim de, não gosta não tem ferramenta para fazer, manda pra retífica, né? Mas esses trampos que faz é eu mesmo. Limpeza, assentamento de válvula, uma limpezinha aí, fica 100%. Como que você vai fazer uma limpezinha dessa daqui? Passando aqui no esmeril. Compra um esmeril desse, comprar um cabelo de aço, passa aqui até tirar os resíduos da cola, né, que vai a junta de ferro, e já era, ó, fica assim, ó, parece que foi retífica. Aqui também, ó, show de bola, ó, chega no meio. Aí não dá vazamento. Isso aqui é para evitar vazamento, tá? Para evitar vazamento no meio do motor. Junta da tampa do motor da 150, que ela não vai junta, aqui vai só cola. Entendeu? Para quem não sabe, aqui não vai junta nenhuma no meio. As motos que vai juntar no meio, até meu conhecimento, o motor que eu já desmontei é de 150, ou que vai junto no meio é de CB300. Vai juntar no meio aqui, nesse meio do bloco. Titan 2000, ML 99. Aqui, as que eu me recordo aqui, mas tem mais, viu? Tem mais. 150 não tem, é só passar junto aqui, fechou, já era. Então tá aí a dica, galera. Se sua moto tá fazendo barulho quando põe a terceira, é o casal das engrenagens da terceira que tem que ser trocada, beleza? Trocou, problema é resolvido. Só lembrando, só presta, ó, original Honda. Tem que ser original da marca da moto. Se for Kaziski, original Kaziski. Se for Suzuki, original Suzuki. Se for Yamaha, original Yamaha. Beleza? Esse foi meu vídeo de hoje, mostrando aqui o meu trabalho. E espero que tenham gostado desse vídeo também.